Agora sim. Agora tá bom. Deixa eu ver. Agora clareou. Deixa eu pegar. Nossa, que loucura. Ei, olha o fogo. Isso, gente gosta. Tá queimando as canelas. Ah, vou até sentar lá. Senta lá que eu vou filmar. Já passou o fedor. O efeito subiu. Ai, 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 ai. Queimando, já tem roupa queimada. Aqui, ó. É, Dagmar. Ela tomada. Tá com a cadeira lá. Cadeira ali, ó. Pode tacar daí.